Como é que começa o acerto alguém? Arruma um cinzeiro aqui. Que eu trouxe o cigarro, não trouxe. Calói, embaixo, um cinzeirinho aqui. Vai, começa. Você perdeu um amor como eu, alguém que você nunca jamais entendeu. Pra que lamentar o que aconteceu? Há um outro alguém esperando você. Há um alguém na multidão que vale adorar com devoção. O seu coração. Se a vida tem sido má pra você e o destino ingrato lhe faz padecer, não chore nunca mais, você vai ser feliz. Ouça com atenção esses versos que eu fiz. Há um alguém na multidão que vale adorar. Há um alguém na solidão, hey, hey, que vai entregar com amor o seu coração. Se a vida tem sido má pra você e o destino ingrato lhe faz padecer, não chore nunca mais, você vai ser feliz. Ouça com atenção esses versos que eu fiz. Há um alguém na multidão que vai lhe adorar com devoção. Há um alguém na solidão, hey, hey, que vai entregar com amor o seu coração, que vai lhe entregar com amor o seu coração, que vai lhe entregar com amor o seu coração. Pois é. Muita gente pensa que o Golden Boys começou cantando assim, alguém na multidão, mas não é bem verdade. Não é não? Um pouquinho antes, um pouco antes. O Golden Boys começava cantando mais ou menos assim, ó. Vamos lá. Um, dois, três e... Oh, little.
bump, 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 bumped you when you were alive. To go my own and never do wrong. To hold in mine your little hand. I know too soon that always so rare. Oh, please hold my hand. And my dear, pois é, essa é a fase americana do Golden Boys. É, também teve uma música dessa fase muito marcante que a gente cantava. Claro que ela tem um arranjo mais sofisticado, mas aqui de violão a gente vai fazer informalmente. Smokers in Your Eyes. Smoke gets in your eyes.
in your eyes. Pois é. No começo da carreira, o Golden Boys só cantava música americana. E é por isso mesmo que tem esse nome, Golden Boys. Muita gente que está assistindo aí não era sequer nascida. Já faz muito tempo. Eu não era nascido. Não, você era nascido. Eu não era nascido. Renato era pequenininho, desse tamaninho. Então, mas era tá nascido. Lá. Era nascido. Ele não cresceu, né? Continuou pequenininho. Mas tudo bem. Agora, nessa fase, por exemplo, no começo da carreira do Golden Boys, a gente cantava no colégio, né? Todos éramos do mesmo colégio. E a gente cantava juntos lá nas festinhas do colégio. E a gente, então, precisava de comprar um violão e a gente partiu, então, para um programa de calouros, porque o prêmio daria para comprar um violão. E a gente foi lá e ganhou, né? Foi com aquela primeira música que a gente cantou, aliás, a segunda música, a primeira da fase americana, o Little Darling. Agora, nesse momento, da Rádio Mauá, a gente... aconteceu tudo na vida da gente. Por exemplo, a gente gravou o primeiro disco, que tinha, de um lado, uma música americana. Do outro lado, era uma música em português mesmo. Uma música do Jairo Aguiar. E essa música era mais ou menos assim, ó. Um, dois, tchurup, tchururu, Laura, Laura, Laura. Tchurup, tchururu, Laura, Laura, Laura. Laura diz que sou homem sincero, eu escutando Deus falar. Diz que como eu, homem não há. Eu escutando Deus falar. Seu beijo me pede bis. Pede bis. Nunca fez o que eu não quis. Que eu não quis. Laura é a mulher que sempre pedi. Toda noite Laura me espera até alta hora. Tchu, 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 ah. E tem noite que entro de Laura esperar. Tchu, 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 ah. Se continuar assim como agora. O quê? O quê? Meu Deus, eu vou me casar com Laura. Tchurup, tchurulu, Laura. Laura, Laura. Tchurup, tchurulu, Laura. Laura, Laura. Laura diz que sou homem sincero, eu escutando Deus falar. Diz que como eu, homem não há. Eu escutando Deus falar. Se eu lhe beijo, me pede bis. Pede bis. Nunca fez o que eu não quis. Que eu não quis. Laura é a mulher que sempre pedi. Toda noite Laura me espera até alta hora. Tchu, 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 tchu. E tem noite que entro de Laura esperar. Tchu, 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 tchu. Se continuar assim como agora. O quê? O quê? Meu Deus, eu vou me casar com Laura. Tchurup, tchurup, Laura. Laura, Laura. Tchurup, tchurup, Laura. Laura, Laura. Tchurup, tchurup, Laura. Laura, Laura. Esse disco, Ronaldo... falou aí que tinha do lado uma música em inglês, ou no caso uma música americana. E do outro lado essa música, Meu Romance com Laura, foi gravada em 1958, segundo semestre, eu não lembro bem. Na gravadora Copacabana Disco. Isso tem tempo, 1958. Esse estúdio era na Avenida Rio Branco. Era um antigo estúdio da Avenida Rio Branco, lá no Rio de Janeiro, né? Walter Pinto. Essa fase do começo da carreira do Golden Boys já faz muito tempo, mas também a gente era pequenininho, todo mundo menor de idade, tal, aquela coisa. Para trabalhar tinha que ter autorização do juizado de menores. Então foi nesse mesmo ano de 58 que a gente recebeu diversos convites para gravar, para fazer um programa de televisão, e a gente fez mesmo, e também para fazer uma participação a convite do maestro Vicente Paiva, na companhia de revista, que era uma das maiores daquela época, né? Em toda a América do Sul, que era a companhia de teatro do Walter Pinto. E então a gente fazia todo o fundo musical, e também fazia uma chamada cortina, né? Então a gente cantava. Foram dois anos, né? Dois ou três anos.
Foi. Nós fizemos duas peças com Walter Pinto. É, foi o... Tem Bububu no Bobobó. E Ronaldo, é chique, chique no bicho. É, lembrando um pouquinho também, na fase do meu romance com Laura, assim que saiu o disco, foi o que você mencionou. No caso, disco, né? Programa de televisão, você esqueceu do detalhe. Que detalhe? Primeiro filme que nós fizemos. Ah, claro. É mesmo. Meu romance com Laura com a... Dercy Gonçalves. Dercy Gonçalves, que fazia a grande... Era a estrela do filme. Do filme. Cala a boca, como é? Cala a boca e te ouvindo. Exatamente. Isso. Aí. Agora foi boa. Vai ser o pássaro. É... Bom, nossa, era a trilha musical, vamos dizer assim, da peça, da revista, né? Tinha músicas do Vicente Paiva... Quem mais? Acho que você tinha Ari Barroso também. Luiz Iglesias. Luiz Iglesias. O que tinha? Lembra uma zinha aí? Daquela época eu não lembro mais. Roda de bamba. É. Roda de bamba. Conte soros, uma flauta e poderes no violão. Quando o sol descamba. É samba, é samba, é samba. É isso aí. Nossa, assim, a gente cantava tudo. Repertório bem eclético. Ah, não quero mais amar. Ai, de mim tem dó. Ai, ninguém de mim tem dó. É chique, chique, no bicho xó. Aí dá um nome à grande fala, hein? É. Bom, durante o período de teatro de revista, a gente tinha que ir pra lá todas as noites. Aí dificilmente a gente fazia televisão. Mas como a companhia viajava, a gente também aparecia na televisão, quer dizer, mas só eventualmente. A gente ficou meio afastado um pouquinho assim do disco, como a principal ocupação, né? A gente ficou um pouquinho afastado do disco e de televisão e do resto, né, para fazer teatro de revista. O rock and roll, né? O rock estava começando a... O rock brasileiro começando a acontecer, né? Daquela época, quando estava começando essa coisa do rock and roll brasileiro, e que já havia a bossa nova, né? A gente lembra que tinha muitos artistas importantes naquela época, né? Era Celi Campelo, Demétrios... Rony Corde. Como é que era a música? Ah, tá. Entrei na rua Augusta 120 por hora. Botei a turma toda do passeio pra fora. Tá na vitrina. Parei a quatro dedos da vitrina. Ai, ai, Johnny. Ai, ai, Alfredo. Quem é da nossa gangue não tem medo. Ai, ai, Johnny. Ai, ai, Alfredo, quem é da nossa gangue não tem medo. Só lembra um pouquinho, né? Pois é, um pedacinho aí do Rony Corde. Quem mais? Demétrios. Não, tá. Olho para a chuva que não quer cessar. Nela vejo o meu amor. Ninguém lembra a letra, né? Chuva traz o meu benzinho, pois preciso de carinho. Diz pra ninguém lembra a letra, mas lembra a música. Tinha mais quem? Celi Campelo. Celi Campelo. Ó, confido, vê se deixei em paz. Meu coração que não aguenta mais. Uma meia muito tempo atrás. Já cansei de tanto soluçar. Ó, Cupido, ei, ei, é o fim. Ó, Cupido, tá longe de mim. É por aí. Sérgio Murilo, Marcianita. Ah, Marcianita foi o maior. Sucesso internacional. Maçanita e a Branco Negra.
asseguram os homens de ciência que em 10 anos mais tu e eu estaremos bem juntinhos. E nos velhos escuros do céu falaremos de amor. Tenho tanto te esperado. No primeiro varão. Não me lembro. Mas não dá pra lembrar tudo, né? Estão todos, todo mundo sem memória? Sérgio Murilo. É, isso daí foi Sérgio Murilo. Isso aí foi a época de ouro do Sérgio Murilo, que se tornou um artista internacional, né? Desse grupo todo foi o primeiro a esquecemos espontar. Também de um também que marcou muito. Quem? Que foi o Carlos Gonzaga com Dayana. Claro, lembrou bem, lembrou. Não te esqueça, meu amor, que quem mais te amou fui eu. Sempre foi o seu calor que minha alma aqueceu. E num sonho para dois viveremos a cantar, a cantar o amor de Ana. Gonzaga. É, muita gente pensa que a gente é oriundo da Jovem Guarda. A gente está provando que não, né? A gente é pré-Jovem Guarda. Golden Boys é pré-Jovem Guarda. Não é pré-história, não. Sempre que eu falo isso, sempre tem um engraçadinho que fala: ah, vocês são pré-históricos. Somos pré-históricos se você se relacionar com a Jovem Guarda. Então tá bom, pré-históricos ou não, a gente teve alguns sucessos antes da Jovem Guarda, né? E que entraram pela Jovem Guarda. A nossa carreira acabou se fundindo com a Jovem Guarda. A gente, com muita honra, participou desse movimento também. E havia uma música que, mais recentemente, a garotada conhece essa música, porque recentemente foi regravada e entrou na moda de novo. Agora já tá ficando velha de novo. Faz um pedacinho aí. Parece uma rosa, de longe é formosa, é toda recalcada, alegria alheia incomoda, venenosa, erva venenosa, é pior do que cobra cascavel, seu veneno é cruel. De longe não é feia, tem voz de uma sereia. Cuidado, não lhe toque, ela é má, pode até lhe dar um choque. Venenosa, erva venenosa, é pior do que cobra cascavel, seu veneno é cruel. Se coça como louca, rasgada tem a boca, parece uma bruxa, um anjo mau. Detesta todo mundo, não para um segundo, fazer maldade é seu ideal. É como um cão danado, seu grito é abafado. É vil, é mentirosa, Deus do céu, como ela é maldosa. Venenosa, erva venenosa, é pior do que cobra cascavel, seu veneno é cruel. Lá, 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 oh. Lá, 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 oh. Lá, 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 oh. Esse sucesso da Erva Venenosa, como eu falei, foi pré-Jovem Guarda. E a gente também levou para a Jovem Guarda uma outra música, que era uma versão aí de um tempo que nem nós éramos nascidos. Vamos nessa. Quero ver se vocês conhecem. Ai de mim, querida, ai de mim, não sei viver tão solitário.
cruel. Viver sozinho, vem me ofertar o seu carinho. Meu coração já não quer mais pulsar. Ingratidão já faz o fez parar. Viver sozinho, vem me ofertar o seu carinho. Meu coração já não quer mais pulsar. Ingratidão já quase o fez parar. Mágoa é uma música que vai no, na mesma reta dessa daí. Mágoa. Uma versão também de um tempo que nem nós éramos nascidos. Vamos lá. Um, dois, três e... Stop. Essa época a gente fazia muita versão. Aí a gente fez mais uma.
que ficou... É uma música que se chama Pensando Nela, mas também muita gente conhece como Tarde Fria, Chuva Fina. É. Vamos lá? Um, dois, três e... Tarde fria, chuva fina, e ela esperar. Condução pra ir embora, mas sem encontrar. Um problema de aparente e fácil solução. Eu lhe ofereci ajuda e dei meu coração. Toda vez que chove, eu me lembro da garota. Quase sonho e me deu tanta emoção. E ao lembrar eu sinto novamente seu perfume envolvente que me aperta o coração. Eu a encontrei e logo me apaixonei. Da Jovem Guarda foi alguma coisa extraordinariamente importante, ainda que naquela ocasião muitos de nós não tivéssemos consciência, porque o movimento da Jovem Guarda, pregava a coisa mais simples. A minha avó dizia que a solução dos grandes problemas está nas coisas mais simples, e ela já tinha razão, eu acho, pelo menos eu acho isso. E a gente só falava de amor, a gente não falava de guerra, a gente falava de amor, de uma relação legal entre as pessoas. As pessoas devem sempre praticar amor ao invés de praticar guerra, né? Essa ela era a filosofia central do movimento da Jovem Guarda. Vamos lembrar alguma coisa lá? É. Vamos? Quando você se separou de mim, quase que a minha vida teve fim. Sofri, chorei tanto que nem sei tudo que chorei por você, por você. Quando você se separou de mim, eu pensei que ia até morrer. Depois lutei tanto pra esquecer tudo que chorei por você, por você.
por você, por você, por você, por você. Oh! Essa garota é papo firme, é papo firme, é papo firme. Ela é mesmo avançada e só dirige em disparada. Gosta de tudo que eu falo, gosta de gíria e muito embalo. Ela adora uma praia e só anda de mini saia. Está por dentro de tudo e só namora se o cara é cabeludo. Essa garota é papo firme. Bronca, fica zangada, manda tudo pro inferno e diz que hoje isso é moderno. E diz que hoje, yeah, yeah, isso é moderno. E diz que hoje, yeah, yeah, isso é moderno. Ei, oh, ba-da-ba-da-ba-da. Bom, esse popurrê que a gente cantou homenageando a Jovem Guarda tem uma música que muita gente pensa que é do Roberto Carlos, mas não é. É de um de nós, componentes do Golden Boys. É o Papo Firme, é Papo Firme, que é de autoria do Renato Correia. Agora... E do Donaldson Gonçalves, né? O meu parceirão. É, Renato Correia e Donaldson Gonçalves. É, eles têm outras músicas também que são conhecidas, né? Agora... É, nós todos somos compositores, nós todos. O primeiro que teve uma música gravada pelo Golden Boys, o primeiro compositor do Golden Boys, foi o Valdir, da Anunciação, que é o primo Valdir, e ele então teve a sua música como compositor gravada pelos Golden Boys, e no começo da carreira, no começo mesmo. Não quer cantar um pedacinho não, né? Não, não, deixa eu ver. É que ele tá rouco, ele só gosta de... Bom, agora tem um outro compositor também que é extremamente importante no contexto musical brasileiro e que não por acaso também é do Golden Boys, também não por acaso é meu irmãozão, Roberto Correia, lá na ponta esquerda. Bom, fazer música não é privilégio assim só de alguns não, porque eu acho que todos nós temos um pouco de compositor aqui dentro, né? No meu caso, até a musa inspiradora foi uma gatinha que eu conheci nos anos 60, né? E eu fiz essa música com um parceiro meu, o Silvio Som, naquela época. Eu fiz essa música para essa gatinha e hoje a gente briga um pouco porque ela quer botar pouco sal na minha comida, eu gosto de sal. Ela disse, não, isso faz mal, sal e tal. Quer dizer que o negócio durou, né? E eu fiz essa música aqui. A Solange, que é a mulher do Roberto, né? Não explicou isso. Exato. Quisera ter a coragem de dizer que é bem grande o meu amor, mas não sei o que acontece, minha voz desaparece quando a teu lado estou. Eu procuro ir disfarçando, é sorrindo ou cantando, mas por dentro eu estou chorando. Nem mesmo o céu, que a todos faz sonhar, não consegue me inspirar. Eu só sei que estou sofrendo, pouco a pouco vou morrendo, só por não saber falar. E sozinho eu te chamo, nem baixinho eu reclamo.
que vontade de dizer: te amo. Te amo. Eu te amo. Te amo. Esse é o Roberto Corrêa. Rapaz, eu já fiz muitas músicas também. Também tem umas músicas de sucesso, né? Também sou compositor. Agora tem uma música que... é, ela voltou para o sucesso agora, recentemente, teve bastante presente na mídia, né? E essa música se chama Foi Assim. Eu vou cantar um pouquinho aqui. Foi assim, eu vi você passar por mim, e quando pra você eu olhei, logo me apaixonei. Foi assim, o que eu senti não sei dizer, só sei que pude então compreender que sem você, meu bem, não ia mais viver. Mas foi tudo um sonho, foi tudo ilusão, porque não é meu o seu coração. Alguém roubou de mim seu amor, me deixando nessa solidão. Foi assim, e agora o que é que eu vou fazer pra que você consiga entender que sem você, meu bem, não posso mais viver, não posso mais viver, não posso mais viver. Houve uma época dos festivais, porque o Golden Boys veio da pré-Jovem Guarda e passou também pelos festivais. E nessa época dos festivais, o Renato Corrêa estava presente lá como compositor. Sem dúvida estava. Vamos cantar uma música do Renato Corrêa? Canta aí, Renato. Começa. Não. Você. Vamos. Canta como você. Vou cantar comigo, né? É que eu fiz com o Danilo Caymmi e o Gutenberg Guarabira. Pois é. E Renato? Quem gravou a primeira gravação é da Evinha, a nossa irmã, né? É. Ela era assim, ó. Eu vou voltar aos velhos tempos de mim, vestir de novo meu casaco marrom, tomar a mão da alegria e sair. Bye, bye, Cecílios Alonso. Copacabana está dizendo que sim, botou a brisa à minha disposição. A bomba H quer explodir no jardim, matar a flor em botão. E eu digo que não, olhando a menina de meia estação, alô coração. Eu vou voltar
voltar aos velhos tempos de mim, vestir de novo meu casaco marrom, tomar a mão da alegria e sair. Bye bye, Cecinos Alon. Copacabana está dizendo que sim, botou a brisa à minha disposição. A bomba H quer explodir no jardim, matar a flor em botão. E eu digo que não, olhando a menina de meia estação. Alô, coração, alô, coração, alô, coração. Eu vou voltar aos velhos tempos de mim, vestir de novo meu casaco marrom. Agora, com relação à andança, os compositores Danilo, Edmundo Soto e Paulinho Tapajós queriam, como realmente fizeram, a inscrição no Festival Internacional da Canção, no Rio de Janeiro, o chamado FIC. E então, nos convidaram para cantar essa música. E eles estavam lançando uma cantora que hoje é uma tremenda estrela e a gente tem a honra de ter participado do começo da carreira dessa artista, né? E o Renato Correia até é produtor dela também, se chama Beth Carvalho. E aí a gente, então, eles nos convidaram para participar do festival cantando essa música juntamente com a Beth Carvalho e foi muito legal. Vamos cantar aí? Vamos? Vamos. Vai. Vim tanta areia andei, da lua cheia eu sei, uma saudade imensa. Vagando em verso eu vim, vestido de cetim, na mão direita rosas vou levar. Olha a lua mansa se levando, ao luar descansa meu caminhar. Seu olhar em festa se fez feliz, lembrando a seresta que um dia eu fiz. Por onde for quero ser seu pai. Já me fiz a guerra por não saber, essa terra encerra meu bem querer. E jamais termina meu caminhar, só o amor ensina onde vou chegar. Por onde for quero ser seu pai. Rodei de roda andei, dança da moda eu sei, cansei de ser sozinho. Verso encantado sei, meu namorado é rei, nas lendas do caminho, onde andei, no passo da estrada, só passo andar, tenho a minha amada me acompanhar. Vim de longe, léguas, cantando eu ri, ou não passo trégua, sou mesmo assim. Por onde for quero ser seu pai. Já me fiz a guerra por não saber, amor, essa terra encerra meu bem querer, amor, jamais termina meu caminhar, me só o amor ensina onde vou chegar. Por onde for quero ser seu pai. La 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 la. Por onde for quero ser seu pai. La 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 la
la la la la la la la la. Por onde for, quero ser seu pai. Toda vez que a gente vai falar da Elis, a gente é tomado por uma emoção muito forte, porque nós tivemos também a honra e o prazer de conhecer a Elis quando menina ainda, lá em Porto Alegre, na rádio e TV Gaúcha, no programa do Maurício Sobrinho, né? Bem, na época era rádio só. Primeiro era só rádio, né? Depois. E então, a gente conheceu a Elis naquela época, ela cantava bolero e cantava música internacional também, americana. E a gente, quando ela foi morar no Rio de Janeiro, a gente já tinha uma amizade anterior, né? E a gente começou a aparecer nos primeiros programas de televisão no Rio, junto com a Elis junto com a gente. A gente cantava berimbau, lembra dessa época? Era muito legal, porque a Elis, né, gostava muito de vocal. Ah, é? Ela adorava vocal. A gente participou de alguns discos da Elis. Muita gente sabe que a Elis era uma cantora extraordinária. Ela cantava de primeira, né? Ela chegava, quando a tecnologia foi avançando e podia se fazer playback e usar os recursos, né, que a tecnologia permitia, ela era perfeitamente autossuficiente. Ela dispensava tudo isso, porque na hora de botar a chamada voz guia, né, que é quando a gente grava, para quem não sabe, é a voz que a gente grava para depois botar o complemento e depois botar a voz definitiva na gravação. A Elis não, a voz guia dela já era para valer. E houve uma gravação que a gente fez um vocal com a Elis num disco da Elis, arranjo do César Camargo Mariano, e era dois para lá, dois para cá. Não foi? Isso foi na Philips. Eu mesmo, você não lembra, mas vamos tentar, né? Dejaste abandonado a la ilusión que había en mi corazón por ti. Dejaste abandonada la ilusión que había en mi corazón por ti. Eu não lembro mais das vozes, estamos tentando lembrar. Bem improvisado mesmo agora. Que foi armado todo o vocal com o César Camargo, né? César, a gente não está lembrando mais do vocal. Desculpa, mas era maravilhoso. Acho que o pessoal se lembra, assim, gravado. O Golden Boy sempre teve um compromisso com a alegria, com o bom humor, com a família, né? Com a família brasileira, enfim. E tanto que às vezes a gente gravava umas músicas mais alegres. A gente gravava música ritmada, mas com letra romântica e tal. E a gente também gravava umas músicas com umas letras assim mais alegres. Algumas pessoas até diziam capciosas. Até um certo ponto, pode ser, pode ser. Pode ser. Mas o nosso compromisso, na verdade, era com alegria. E nós vamos fazer alguma coisa dessa fase, né? Vamos começar por uma música do Roberto Correia, do Silvio Som? Aquela. Ela é a sessão agora toda, né? Roberto Silvio Som e Rocinho Pinto. Vai. Vamos lá. Eu não vou mais trabalhar, só vou criar galinha. Eu não vou mais trabalhar, só vou criar galinha. Eu não vou mais trabalhar, só vou criar galinha. Eu não vou mais trabalhar, só vou criar galinha. Eu dessa vez acerto na loteria. Já cansei de todo dia me vestir pra trabalhar. São 7 horas, 9 horas, qualquer hora. Isso não me importa agora, meu negócio é descansar. Pra mim vai ser domingo todo dia, pois é essa alegria de todo trabalhador. E além do mais é assunto se encerra. Trabalho pra mim é guerra, prefiro fazer amor. Eu não vou mais trabalhar, só vou criar galinha. Eu não
não vou mais trabalhar. Só vou criar galinha. Não vou mais trabalhar. Só vou criar galinha. Não vou mais trabalhar. Só vou criar galinha. Eu dessa vez acerto na loteria. Já cansei de todo dia me vestir pra trabalhar. São 7 horas, 9 horas, qualquer hora. Isso não me importa agora, o meu negócio é descansar. Pra mim vai ser domingo todo dia. Pois é essa alegria de todo trabalhador. E além do mais é assunto que se encerra. Trabalho pra mim é guerra, prefiro fazer amor. Eu não vou mais trabalhar, só vou criar galinha. Eu não vou mais trabalhar, só vou criar galinha. Só vou galinha. Criar galinha. Nossa, a minha tá com fogo. Só vou criar galinha. Essa galinha tá demais, né, Roberto? Mais uma, então, pra gente terminar, né? Então, já que a gente vai terminar, aí, obrigado, gente, pela atenção dispensada. A gente está sensibilizado e muito agradecido por poder mostrar aí uma parte do nosso trabalho. Obrigado mesmo. Então, muito uma obrigado. Brincadeirinha, vai. Vai lá. Fumacê, ah, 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 fumaça. Fumacê, ah, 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 fumaça. Ei, fumaceira, tá saindo lá de lá. Tem alguém queimando coisa, tá botando pra quebrar. Ou será que é o Zé Bento, tá roçando pra plantar? Ou então é a Zefinha, que prepara o meu jantar? Se não for o João da Nega, que fugiu para fumar. Fumacê, ah, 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 fumaça. Fumacê, ah, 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 fumaça. Eu não saio mais de casa. Xaradadá, se começa a trovejar. E relâmpago tenho medo. Xaradadá, eu não quero me queimar. Se o relâmpago cai no mato, mato vai incendiar. Tem mais fogo que a Zefinha quando quer me agarrar. Fumacê, ah, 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 fumaça. Fumacê, ah, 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 fumaça. Tiruliruli. Fumaceira, tá saindo lá de lá. Tem alguém queimando coisa, tá botando pra quebrar. Ou será que é um Zé Bento, tá roçando pra plantar? Ou então é a Zefinha que prepara o meu jantar? Se não for o João da Nega, que fugiu para fumar. Fumacê, ah, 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 fumaça. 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 Oh yeah. Vamos nessa. Vamos lá.